Perché ho scelto Miami? Magari perché Miami è una delle città più figa per vivere e godersi la vita, divertirsi, prendere il sole. Di nuovo, iniziamo da capo. Quindi ho scelto Miami perché... Una estrella por ti, te traigo la luna hasta aquí, prometo mil noches sin fin, pa' que tú me... Maybe we can enjoy life. Maybe we can enjoy life tonight, and everything will be alright. Baby, I'll show you paradise, and maybe you could be mine, or mine, or mine.
Esse perfume, hein, Daiane? Meu Deus! É feromônico. É feromônico. É feromônico. Bom dia, como vocês estão? Tudo bem? Nossa, chegou aqui em casa um jogo muito lindo. Todos assim, ó, maravilhosamente, foi um super presente. E eu vou deixar aqui pra vocês o cupom. É DAIBAL, 10% de desconto. Então vão lá, acessem e se divirtam. Vivi pra ver esse momento, o Matheus me fotografando. Que fechei. Tá? Vocês não tem um fotógrafo desse maravilhoso. Vivi pra ver esse momento, o Matheus me fotografando.
Que fechei. Tá? Vocês não têm um fotógrafo desse maravilhoso, essas horas da manhã. Estamos começando mais uma produção hoje, já montei o meu setup ali. Estamos aqui, estamos com o Mateuzinho ali, estamos com a modelo que não podemos mostrar. E é isso, olha lá, minha. Com a equipe como hoje? Meu Deus do céu, só gente brava hoje. É, só gente do mal aqui, ó. Só gente do mal. Mateuzinho, como é que tá essas fotos aí? Ai, que bonito que eu tô nesse filtro. Bring the action. When you hit this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes. Bring the action. When you hit this in the club. Your name in the pack. Oh, shit. Here we go again. Go babies, go babies, go babies, go babies, go babies.